Frango já tava pego então, né? Tava ali na gaiola. Tá. Na gaiola. O senhor mata como? Destroncando o pescoço? É, destroncando mesmo. Destroncando porque outro jeito a gente não sabe matar, né? O pessoal mata cortado o pescoço, mas eu mato destroncando. Tem um que bota o cabo de vassoura. É, no pescoço, bota o pescoço do bicho no chão, né? É tipo o frangão daquele grandão, precisa. Precisa daí. Patão, patão, sim, frangão. Aí esse é pequeno. Pequeno pega aqui. Pega aqui, puxa aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Vou pendurar aqui, cabe uma orelha aqui. Ah, só amarrou. É, eu penduro. Diz que morrer na mão da gente não presta, né? Ah, não presta morrer na mão? Diz que não presta morrer na mão, né? Diz que não presta. Ô, seu Alfredo. Esse frango é seu ou não? Esse daqui? Frango é daqui, criado aqui. E se eu tô matando ele pra quê? Se ele mata porque o meu filho mora em Taubaté. Uhum. E ele quer comer o frango caipira, né? Da roça, assim, de casa. E ele vem buscar aqui? E ele vem buscar aqui daqui até amanhã, assim. Ele tá pegando ele aí pra comer com o filho, né? Tá certo. Porque ele foi criado na roça ou não? Ele foi criado aqui em casa, foi pro exército. Daí lá ele formou cabine do exército, mas daí ele ficou 3 anos lá, foi pra Ford. Daí ele foi na Ford, agora ele trabalha na Ford. Mas... Então ele tem saudade da comida da roça? Tem saudade da comida da roça, já faz lá faz mais ou menos 10 anos que ele foi embora daqui, foi daqui com 18 anos, né? Ah, então ele tá novo ainda? Ele tá novo. Tem 28 agora? É, para aí, 28 anos. Ele é novo, menino novo, né? Ele é novo ainda. O senhor teve 4 filhos com a sua esposa, né? Não teve nenhum que quis ficar na roça? Então, porque aonde eles foram ganhar o pão de cada dia foi na cidade, foram pra cidade, né? Porque gostar da roça, eles gostam, eles vêm aqui, eles não param. Eles chegam aqui, eles fazem um serviço, fazem outro e... Ah, eles ajudam também. Ajudam no serviço, mas onde eles estão ganhando o pão de cada dia é na cidade, né? Que lá é o certo, né? A roça tá fraca de serviço, né? Pra, né? Acho que é dinheiro que não tem muito para pagar empregado, né? Certo. E na cidade parece mais serviço, né? Ô, seu Alfredo. Eu vim hoje aqui para combinar uma entrevista com o senhor, mas como o senhor falou que ia matar o frango, eu já tô me adiantando, né? Sim. Mas eu quero voltar outro dia. Mas venha. Então, aí eu queria que o senhor falasse o seu nome completo, como que é? O meu nome é... O pessoal conhece o apelido, Alfredinho Rocha, né? Alfredinho Rocha. E o nome certo, como que é? O nome certo é Alfredo de Souza. Alfredo de Souza. Sim. O senhor nasceu onde, Alfredo? Nascido aqui e morando aqui toda a vida, né? Nesse bairro aqui mesmo? Nesse bairro mesmo. Aqui como é que chama esse bairro? Aqui chama, o pessoal fala Água Santa, mas é Ribeirão Claro. Ribeirão Claro. É. A data que o senhor nasceu? A data que eu nasci em 1939. 1939. Sim. E frango, como é que o senhor aprendeu a matar, limpar, lidar com o frango? Esse com a minha mãe. Com a sua mãe? Que a minha mãe fazia tudo isso, pelava frango, pelava porco, fazia óleo de mamona, isso eu não pude aprender, né? E isso a gente não pôde aprender, fazia o sabão de cinza que fala. Então, mas as crianças não podiam chegar perto, né? Quando fazia sabão e fazia óleo. É, porque espirra, né? Perigoso, né? Ele servia, quer dizer, ele espirra assim, roda assim, se chegar perto, e aquilo é quente pra valer, né? Mas tinha uma história que não podia chegar perto, que desandava também, né? Então, isso aí, tinha um leque que a minha mãe falava, é. Ela é dessa antiga, né? Que disse que a mulher carregava na barra da saia o óleo de mamona, né? Que vinha, disse que carregava assim, levava assim, né? Mas você não sabe, né? Porque ele dava mais pouco óleo mesmo quando chegava gente, sabe?
Dava menos. Já começava 4 horas da manhã, assim, 3 horas da manhã, para quando era assim, 8 horas da manhã, já estava tirando panela do fogo, já estava meio pronto, e daí não chegava muita gente. Ah, para não para fugir, da livrar das pessoas que chegavam, né? E o senhor sabia que o requeijão é assim também? Requeijão, sabia. É, também. É requeijão, sabão e óleo de mamona, e azeite de mamona. As três coisas, né? É esquisito, né? É esquisito. Mas o que, que o senhor falou que eu não entendi, que ela usava na barra da calça ou da saia? Dizia que mulher que carregava na barra da saia o óleo da mamona, mas não dá nem por isso, ela já não vê carregar nada, como é que carrega? Vai? Mas pra quê que carregava? Era alguma simpatia ou não? Diz que demanchava o óleo, né, na chegada desse chegar a mulher. Ah, entendi, era pra defender de se chegasse alguém. O óleo estranhava quem chegava, mas dava até pensar, né? Que não é certo, não. Ah, não sei. Se eles faziam, devia ter um sentido, né? É, a gente pensa assim, mas que coisa aí. A gente não vê nada, não vê ninguém carregando nada, né? Tudo que os antigos faziam tinha um sentido, né? Tem um sentido, mas é esquisito, né? É esquisito hoje que o mundo tá moderno. Que é criado por milho, né? Por milho. E aquela que vem de fora é ração. Então o gosto dessa carne é outro gosto. Mas... E é um frango amarelinho, hein? É amarelo, é. Nossa, dá pra ver mesmo, ó. Amarelo mesmo. Não, não tem nem comparação. É um frango, é outro sentido, né? Fora os remédios que a turma põe, né? Então, aquele de fora eles põem remédio. Hormônio. É, já tá vendo o que tá passando no gado lá fora, certo? O senhor já viu, né? Ah, escutei falar. Coisa feia, não? O senhor vem vender a carne estragada pra nós, não? Nossa. Daí, daqui a pouco nós acaba morrendo. Isso é o que a gente fica sabendo, né? Imagino que não fique sabendo. É. Mas eu vou depenar aqui, eu não aguento parar em pé. É? Vou depenar aqui, né? Vou deixar que eu dependo. Eu sou muito parar em pé, dor de perna. É? É, dor de perna minha é danada. Daí. E essas peneiras, essas coisas de taquara, o senhor arruma onde? Tem um moço lá em São Luís que faz isso aí. Tem uma pessoa que faz? Tem. Inclusive tem um balaio grande ali, né? Isso eu posso pôr também no cavalo de chorvé. Ah, legal. De carregar lenha assim, carregar porco, né? Balaião grandão. Aí o senhor vai mostrando, vai falando as partes da coisa da cangalha, né? O senhor tem cangalha? Tem cangalha e tem ali um aparelho para ir mandioca, o senhor já ouviu falar isso aí? Já, já. Tem ali sentadinho ali, hein? O senhor... Eu não vi. Tem ali. Aí o pessoal quer vender, viu, senhor? R$2.000, né, para mim no aparelho. Eu falei, eu não vou vender porque deixar para lembrança, porque 40 anos a minha mãe fazendo farinha para tratar de nós, né? Aham. Né? Uhum. Comprar o pão de cada dia para nós com o dinheiro da farinha, agora eu tenho dó de vender a preço, eu não vendo. Então, eu fiz outro dia com uma pessoa que fez no barranco. Que enfia aquela forquilha no barranco e bota pedra em cima, sabe? Sim. Eu vi esse jeito. E o tipiti ali amassando, ali fica a noite inteira vazando. É, isso aqui era assim também, mas agora minha mãe faleceu. Ninguém mais mexe com isso, né? A minha ficou doentinha e parou, né? Uhum. Mas nós lidamos com isso aí muitos anos, nossa. É farinha de mandioca? É na mão, é torrado no fogo assim, desse jeito ao fogo, na mão. Uhum. Tem ali o forno que fala, tem ali que agora. Eu acho engraçado, né, que aqueles tachos abertos chamavam forno, né? É forno, né? É. Agora já mudou tudo, né? Mudou tudo. O senhor não tem saudade desse tempo como antigamente? Tenho, era mais sofrido que agora, não havia aposentadoria, né? Uhum. Mas eu tenho saudade, né? Que nem meu pai, minha mãe, eu sem aposentadoria, né? Que não havia aquele tempo. Meu avô, né? Mas a saudade é do quê, então? Eu
tenho saudade porque um tempinho que a gente era novo, tinha saúde. Eu manchava cavalo, pessoal, manchava burro, lidava com isso aí, né? Manchando cavalo, manchando burro, trabalhando na roça. E a gente fica saudado do tempo que a gente tinha saúde, o corpo era bom, a gente prestava. Agora a gente não presta mais por causa da idade, a gente tá cada vez mais se entregando, né? Você tá com quantos anos mesmo? Eu tô indo pra 78 agora. 78. Acabei 77 em janeiro, que eu sou de janeiro. Ah, né? Só é de janeiro. Sou de janeiro, começo do ano. Que dia que é de janeiro? 23. 23? É. Mas o tempo passa. Isso aí o senhor nem congela então, né? O senhor vai de só? Não, isso aqui já come do jeito que tá aqui, já põe na geladeira, pode posar, comer amanhã, não tá importando. Amanhã ele já pega e já... Não vai nem no congelador, né? E já... O senhor vai limpar o frango agora, vai abrir ele, né? É, daí vai limpar, vai abrir e deixar prontinho pra ele chegar aí, tá ele, pronto. E ele gosta dos miúdos também, não? Os miúdos eu dou pra eles aqui. Ah é? Dou vai dar pro Zé? Esse é, o Zé pega pra ele fazer uma farofa, né? E o senhor compra carne de fora, assim, frango de fora ou não? Ainda compro, porque eu vou contar pro senhor. Por quê? A minha nora, que é casada com esse menino meu aqui, que mora em Taubaté, e ela não quer comer desses frangos aqui. Ah, é só o marido dela que gosta, então? E ela não come? Não quer comer esses frangos, esses frangos terreiros. Ela diz que não gosta, diz que não serve pra ela. Uhum. Então eu compro pra ela. O outro tem no jardim ali. Mas vocês não comem do outro, então? Mas come qualquer um. Qualquer um. O outro eu gosto fritinho. Assim, feito assim, na água, não gosto. Fica, é ruim, né, na água, né? Fica derreto, fica num... Esqueci de derretendo. Agora, fritinho é gostoso, né? Fritinho vai, né? Fritinho, meio tostadinho, né? É, aí engana, né? Engana. É. E o senhor sabe cozinhar, ou seu Alfredinho? Ah, eu quando a minha mãe estava me dando farinha, minha esposa, eu saí 3 horas ainda para lidar com farinha. Eu ficava fazendo café em casa, ajeitando pôr um feijão para cozinhar, arrumando comida para me... Se sair, vira, então. Trabalhar fora, sair, carregar a comida comigo também. Então a gente aprendeu um pouquinho a cozinhar, a gente aprendeu, mas só que eu... Gosto mais é comida que mulher faz, que é o que a gente faz, né? É mais gostosa, né? Eles chamam mesmo da profissão deles, né? É a profissão deles, né? É, tá. E a gente é... A gente é outro ramo, né? Outro ramo, né? Tá certo. Ô, seu Fredinho, o senhor conhece a história de Pedro Malazarte, não conhece? Eu vejo falar, sim. Você vejo falar, mas o senhor conhece alguma? Conheço. É? Você não quer contar alguma pra nós enquanto só vai depenando frango aí? É mesmo? É. Ah, então... Pra dar uma graça no vídeo. É, isso aí, né? Então, mas tem aquela uma que ele... Que ele enganou o homem, né? Bom, ele sempre engana, né? Engana. Que ele disse que ele... Convidou um amigo dele, que era boiadeiro, dava com boi, tinha bastante dinheiro, né? E disse que falou assim, vamos passear na cidade juntos, porque o boiadeiro, assim, né? Marcou um dia, né? Marcou um dia. Ele falou, então você passa lá em casa, né? Vai. Chegou na casa dele, que tava com um bonezão na cabeça, assim, né? E o boneco tinha 3 bicos, assim, né? Uhum. Um bico pra cá, um pra cá, assim, um pra cá, assim, 3 bicos, né? Aí que... Ele foi lá no hotel e deixou pago janta, pouso e café de manhã, né? Pago no hotel. E aí quando o boiadeiro chegou na casa dele, que pegou o bonézão, colocou na cabeça, o boiadeiro, mas que bobice, vó, que é isso um boné desse na cabeça? Tá? Você não sabe, esse boné dá tudo que eu tenho pra mim. Mas não leva pro cari, porque se você levar é uma coisa feita. Não, mas eu levo nesse aqui, dá tudo que eu tenho para mim. Você vai ver como é. Isso aqui dá o que a gente precisa. Daí que chegaram no hotel, jantar, diz que ele pegou o boné e virou o bico assim, do outro lado, né? E daí que falou pro garçom, tá pago ou não tá? Tá certinho, tá pago. Saiu. Daí que saiu passear na rua com o moço, Mas que boné você tem mesmo, um boné disso aí, eu precisava um disso aí. Daí, ele falou, eu falei pra você, vai, que o boné é de jeito, assim. Depois,
Pois horas tomar café outro dia. Deu outra virada no boné, né? Tá pago? Tá. Tá certinho, tudo certinho. Ah, mas então foi o Pedro que pagou adiantado, agora que eu entendi. É, pagou adiantado. Ah, tá. É, pagou adiantado. Pra lograr o homem, tá. Pra lograr o homem. Ah. Aí isso que chegou lá, né? Na rua, não. Você tem que vender esse boné pra mim. Tem que vender. Quer dizer, ah, mas eu não posso largar, se eu largar, daí eu... Vai desarmar e eu fico sem jeito, tem que sair de casa. Não, mas você vai largar, sei que... Largou pro homem bastante dinheiro, né? O homem chegou no lugar lá, hein? E disse que pegou e virou, né? Tá pago o dono do restaurante. Tá pago, já vou chamar a polícia pra você já, né? Disse que deu um pepino danado pro homem, meu boné. Né? Então o Pedro era assim, né? É Pedro. O Pedro. Pedro tem que tomar cuidado com ele. Ele é assim. E assombração, ô seu Fredinho? O senhor já viu alguma, não? Assombração, eu vejo falar, né? Mas nunca viu de verdade? Contar pro senhor que ali embaixo, quando eu era sorteiro, uai, eu vi, não foi só eu que vi, não. Tem mais gente que viu também, né? Porque a gente, quando eu falo pro senhor que eu vi e ninguém viu, eu posso estar fazendo uma mentira pro senhor, né? Eu posso estar inventando. Mas quando mais gente vê, o senhor já sabe que a gente viu mesmo. Mas ali embaixo eu vi, sim. Que era? O que era? É. É porque o pessoal fala que essas coisas, tanto de preto, o senhor sai de perto, o senhor pode correr, que esse é perigoso. Agora, se for branco, tiver de roupa branca, o senhor não precisa ter medo, que aquela é alma boa, alma que está com Deus, vem assim, vem na pessoa, só, vem, deixa uma conta ali sem pagar, qualquer coisa, ele fica ali parecendo por causa daquela conta, assim, para ver se tem uma pessoa de coragem que pode, assim, conversar ele, para ele perdoar, né, mas não tem gente de coragem, né, daí, então, agora de preto, que eu vi, era de preto. Eu vi um homem de capa preta assim, encostado no barranco. Era tarde, eu vim de além de cidade, eu vim de lenha 40 anos. Os florestais andavam atrás de mim e eu vendendo lenha naquele tempo, viu? Depois eu parei mesmo. Mas o senhor carregava como? Carro de boi? No cargueirinho, no cavalo. Ah, no cavalo. Teve dia lá, o florestal foi jogar o tropa de lenha, 3 cavalos com lenha. Ali no posto de gasolina de São Luís, pode jogar a lenha aí. Eu tirava a lenha do balaio e jogava tudo lá. Nossa lenha está presa por 8 dias. O certo é eu levar você até também. Mas vai estar tá preso só a lenha está presa. Lá, tudo bem, eu não fazia conta, jogava a lenha lá. E vinha embora, nos 8 dias, sabe quando que achava a lenha? Ah, que tempo o pessoal só vivia disso aí. De lenha. O pessoal não vivia com gás, nem gás não havia, parece, né? Cê, nos 8 dias lá, tava só o chão lá no lenha, já tinha, pô, tinha... Alguém carregou. Tinha feito um bom Natal, né, com a lenha. É. Digo, Deus ajude quem pegou, porque tá na rua, não é de ninguém, né? Então, acontecia isso pra mim, né? E daí, meu levar a lenha em cidade, eu não tinha hora de vir. Te digo, eu saía essa hora, assim, quase, pra ir em cidade levar a lenha. Daí eu enterrava com a noite, chegava aqui em casa, 10 horas, 11 horas, meia-noite, assim, que eu vim. Mas alguém fazia carvão lá, não? Ah, não, era no fogão, já usava pra, direto. Pra fazer comida. Era pra comida já. Pra comida, é. A mãe eu também, esses 40 anos atrás, 30 anos atrás, isso aí, né? Depois acabou, meu amigo. Vocês tinham os freguês certo já? Eu já tinha os freguês certo, chegar e jogar lenha lá e vir embora. Né? Então quando a florestal pegava você, o freguês ficava sem janta. E pegou, não foi uma vez só, não. Aí a gente passou isso aí na vida. E aí eu vinha vindo de lá pra cá, na volta 11 horas da noite, meia-noite, uma chuva, mas tá uma malhada. Daí eu desci do cavalo ali embaixo, pensei, ó, puxando o cavalo, não aguento, esfriou minhas costas tudo, né? E daí molhou inteirinho. Daí eu vim puxando o cavalo assim, com o cavalo amarrado, assim, puxando na mão assim. Tava
ou a mão encostada no barranco, um capa preto grandão assim. Mas esse dia você estava sozinho? Tava sozinho. Daí quando eu vi ele, que eu ia passar nele assim, que nem tá aqui assim, eu cortei por lá, por outro lado da estrada assim. Mas por que você já cismou com esse? Que, se você cismou que não era gente? Não era gente, coisa de capa preta, artão. Arto? Bem artão. É logo perto ali, né? E aí esse dia ele piou e eu digo, ah, eu nunca vi essas coisas, mas esse dia eu acabei vendo mesmo. Daí, e antes disso, o pessoal já falava que tinha visto as coisas ali. Depois disso, o pessoal, né, ainda viu mais coisinhas. Uhum. O meu filho fala que não existe. Diz que aí não existe isso aí. Isso aí não tem, pai. Eu tenho um filho que mora em São Luís, é meio abusante, né? Então, ele quebrou a perna, agora nem trabalha mais, é aposentado, está encostado na DC, né? Era de motorista da circular. A camisa é essa que você está usando, né? É isso, é essa aqui, isso mesmo, né? Aí eu digo, ah, não existe, você anda só de carro, eu não anda a pé à noite. Mas quem anda a pé à noite na roça, acaba encontrando. Acaba, né? O moço que mora em frente aqui, foi trabalhar não faz muito tempo isso aí, uns 2 anos pra cá. Chegou dali pra baixo que a moto não ia de jeito nenhum. Lutava a moto devagarinho, não ia, o negócio era na garupa dele, da moto. Ah, tava na garupa dele. É, quando chegou no Arthur pra baixo lá, que daí é, o bicho desceu, certo? Daí não podia passar dessa distância mais. Daí que a moto embalou e foi. Não tem mais nada. Às vezes o cavalo, o burro também recusa de andar, né? Recusa. Quando eles percebem, né? Recusa. Agora eu tenho uma para contar para o senhor. E esse acontecido com um amigo meu que ia muito bem, eu, contou para mim. Mas não pode brincar com Deus, né? Porque Deus é o maior, né? E ele falou para mim que ele foi para casar. Taubaté. Ele não é daqui, é da Pedra Grande, para cá que ele morava. E a noiva também foi e foram para confessar hoje e casar amanhã. Ia confessar um dia antes? Dia antes. E a noiva foi confessar e ele foi para a balada que dia, né? Uhum. Mas falar balada aquele tempo não, né? Acho que não falava. Não falava não, né? Não. Mas ele foi. É. Foi para naquela lá que o pessoal vai e amanhece lá, né? Sei. Ficou lá e não confessou nada, né? Não confessou nada. Mas outro dia casou, ele não contou nada, nem pra noiva, pra esposa dele, pra noiva, né? Nada. Uhum. Outro dia casou, ele falou pra mim que daí, aquele tempo era cavalo, né? Que buscava a esposa da gente pra vir embora em casa. Uhum. A gente pegava um cavalo e podia ser lá no outro bairro e com a gente ir num cavalo, levava o outro, ela vinha embora pra casa pra conviver junto com a gente. Daí, disse que ele vinha à noite, jantou na casa do sogro dele. Já assombrou assim, acertou na garupa do cavalo dele, o cavalo não andava. Não andava, mas não andava mesmo, falou pra mim. O cavalo gemendo, não andava. Chegaram em casa, dentro, o assombração não deu sossego pra ele à noite. Ele entrou na casa e a assombração ficou lá. Quem que podia ele dormir com a mulher? Não teve jeito. A assombração ia assim. Ele contou pra mim de pessoa, sabe? Contou assim que nem tá nós aqui. E ele era pessoa, não era de mentira, né? Uhum. Daí é que o outro dia que falou pra esposa, olha, nós estamos assim, perturbados, vamos pra Lagoinha. Vou contar pra você, eu não confessei aquele dia pra casar. Eu não confessei. Vamos para Lagoinha hoje, vamos lá, para mim conversar com o padre bem conversadinho, fazer a confissão bem feita, trazer o padre aqui em casa, para abençoar a casa, que para nós não tá bonito. Daí foi lá, aconteceu certinho pro padre, né? O que ele fez, o que tinha acontecido. O padre veio na casa dele, jogou água dentro da casa, abençoou a casa. De outro dia em diante, nunca mais teve mais nada. Já resolveu. Você vai brincando pro senhor ver, abusando, é. Né? Abusando, dizer que não existe. Existe, porque existe o que é bom, o que é bom no mundo, existe o que é ruim, acha algum, né? Uhum. Acha. Ô, seu Fredinho, existe alguma coisa para proteger dessas coisas ruins? Tipo, alguma reza, alguma coisa que tem que carregar junto com a gente? Então, o pessoal fala que tem as orações, né? E o senhor sabe essas orações, oração, não? De...
Eu, pior que eu não sei, eu sou analfabético, eu não sei ler, eu só assino só meu nome. Ah, mas você podia decorar, né? Meu nome assino em cartório, em banco, em qualquer lado. Mas assim, ler, escrever, eu não sabe, né? Mas tem as orações, né? Que é Santo Sepulcro, que eles falam, né? Como é que é? Santo Sepulcro? Santo Sepulcro, porque é, e tem umas orações muito boas, né? O Zé também sabe, não sabe, né? Que tem essas orações? Tem, você sabe que tem, né? Uhum. Mas esse aí eu não precisa saber ler, só escutava e guardava, né? Mas o senhor nunca interessou de querer saber isso. Então, eu até tinha vontade de saber, mas a gente, para decorar na cabeça, que a idade que a gente está, não decora mais. Agora, tem as rezas também, que é o senhor com devoção, né? Reza, o senhor invita dos mal, né? Também serve essa, dos né? Dos mal, é. O senhor não pode deitar na cama sem rezar e nem levantar sem rezar. Não pode esquecer da devoção, né? Que isso também cerca o corpo da gente, né? Cerca, e tem a ideia também da gente. Que o senhor começa a fazer só o que é ruim pro senhor, só o que é ruim. Não fazer nada bom. O senhor fala para um lá que eu não presto, que eu fiz tal coisa pro senhor. O outro já fala e para mim também ele fez. Daí é mais perigoso a pessoa ser... Parece que atrai, né? Perturbado, né? É mais perigoso, porque que nem tinha um homem calado pra mim, que ele dizia pra mim assim, olha, Fredinho, que tem, tem, porque o pessoal, eles mandam fazer qualquer coisa pro outro, se não pegar no seco, o corpo é cercado de rezo, devoção, pega num neto vosso, num filho vosso, num anor, num gelo, pega num outro da família que tá mais, com o corpo mais fraco. Porque digo, nós sabemos que o senhor tá certo, o senhor tá falando certo, porque existe o que é bom, mas o que é ruim, acha também, né? Acha também, né? Agora quem procura, acha, né? Se a pessoa procurar o ruim, ele acha também, né? Acha também, né? Acha, sim, com certeza. Ô, senhor Fredinho, eu tô atrapalhando o seu serviço aí. Não, não tô atrapalhando nada, porque eu não tô fazendo nada mesmo. Daqui a pouco fica escuro aí, já fica ruim. Ah, que nada, nós temos que filmar com a lâmpada aqui fazer isso. É. Nós vai com a lâmpada à noite. Eu também gosto de conversar. Eu sei que o senhor gosta de conversar. Eu gosto sim, eu gosto de conversar. Eu vi aquele dia no mutirão que o senhor gostava. Eu gosto de conversar sim, eu tenho conversando pra mim, tá bom. O senhor pode vir aqui em casa, passar o dia aqui em casa. Que eu, a gente gosta de conversar. Vamos ver se eu tiro o pezinho do frango, né? A capinha aqui. É. A capinha do pé. Boa tarde. Zé, falta energia. Hã? Falta energia. Acabou a energia? Lá, faltou Zé. Acabou a energia, Zé. Ué? Não, ué. Tá chovendo, ó. Você vai tirar a pele do pé? Vai tirar a pelinha, né? E que jeito que o seu filho gosta, seu filho, de comer esse frango? Do jeito que é do jeito que quiser. Do jeito que, sendo caipira, qualquer aí, jeito é bom. Do jeito que quiser, é no macarrão, é no arroz, é no molinho, é frito. É assado. É assado, é do jeito que for que fizer, né? Ele... Tá comendo. Ele tá comendo, ele gosta muito de franguinho de terreiro, assim. Pior que a esposa dele não gosta, isso que é danado. Ela nem come mesmo. Nem come, vocês falam, nem oi, né? Mas ela é de cidade? Ela é lá de cidade. Ah, tá. É. Não costumou comer essas coisas? Não costumou, né? Ela é. Mas é. Fazer o que? Ela não gosta. É. Deixa ela, né? Deixa ela. Ah, só tira com a mão já isso aí. Tira, na água tá meio fria. Não tá saindo bem. Não? Na água tá meio fria. O fogo tá fria, né? Eu acho que a água tá meio fria, porque isso aqui você passa a mão e já sai, né? É. Botar de novo então. Ah, você vai de novo, vamos ver na outra. Né? Ah, agora ferveu a água. Agora ferveu, é. Agora ferveu mesmo, é. Senhor aposentado. Eu não. Não ainda? Não. Mas é pra ser sim, porque. Ah, eu... mas é porque eu não contribuí, seu Alfredo. É? Não. O senhor não trabalhava em... Não, eu nunca fui empregado de ninguém. Não? Quer dizer, fui uns tempos, mas não dá, né? Não dá o tempo de certo. O senhor é... Desculpa pra lá da gente conversar, mas pode o senhor assuntar, é... claro. O senhor é da onde, senhor? São José dos Campos. Ah, São José. É. Nascido lá, nascido criado lá. Lá.
Não, não, eu fui criado em São Paulo, fui criado em São José e depois eu fui pro mundo. O senhor não tem família lá? Tem, minha mãe mora lá, tem um irmão que mora lá também. Ah. Tem bastante gente que mora lá da minha família. Sim. Quer dizer, é só minha mãe, meu irmão e a família dele. Eu falo bastante porque a gente parece que lembra, né, das pessoas que já se foram, né? É verdade. Mas, mas então o senhor sofreu bem um pouco na vida, né? Se eu sofri? É. Ah, eu não acho que eu sofri, não. Não? Não, eu não acho. Vai andar pro mundo, sofre. O senhor acha que sofre? O senhor já falou que foi pro mundo e... Ah, eu não acho que sofre, não. Ah. Eu fui pro mundo porque eu quis ir. É. Meu Deus. Então, seu Fredinho. É? Eu fui fazer faculdade, mas eu não gostei dessa história, não, sabe? Sim. De estudar. Sim. Aí o que aconteceu? O meu pai tinha uma... Ele tinha comprado um sítio, meu pai. E aí, eu fui morar nesse sítio dele. Eu construí uma casa e fui morar lá. Sim. Aí eu comecei a mexer com abelha, por isso que eu chamo Chico Abelha, ah, né? Ah, sei. Aí eu comprei um gadinho, tirava leite, fazia queijo. Olha. Aí eu ia vender essas coisas da roça, por isso que eu falo pro senhor que eu não era empregado. Então o senhor tem descendência da roça mesmo. É, sim. Mas eu tenho porque eu gosto. Já que o senhor tirava leite, tem descendência. Não, mas eu aprendi tudo, né? Eu aprendi com vocês aí da roça. Eu não era da roça. Sim. Eu era da cidade. Sim. Mas aí eu resolvi ir porque eu queria saber as coisas da roça, que eu achava a roça muito mais legal que a cidade. Mas, tudo da vida eu achei a roça melhor que a cidade. Ai, que gosto, né? A gente tem gosto quem gosta da roça, porque né, quer bastante gente aqui na roça que a gente. Ah, o senhor quer bastante gente? A gente quer, né? Mas aí vai estragar, seu Vedinho. Não pode, vai ficar igual a cidade. Vai melhorar. O senhor acha que vai melhorar? Vai melhorar, sim. Melhora até o comércio, né? Até o comércio. Mas melhor, tá bom, assim. É melhor, né? Sossegado, assim, é bom. O senhor quer porque o senhor gosta de conversar, né? Por isso que o senhor quer, né? Eu gosto. Eu vou lá em São Luís, né? Senta lá os velhinhos lá. 4, 5 velhinhos na praça lá. Fica conversando. Então, seu Fredinho, mas eu já construí casa de pau. Olha. Eu mesmo que fazia, é. Imagina. Eu aprendi com o povo da roça. A senhora já sofreu, né? Mas o senhor precisa... Mas isso não é sofrimento. O senhor precisa aposentar. Não, tá louco. Eu não quero aposentar, eu quero continuar trabalhando. É. Fazendo esse trabalho que eu faço, que é mostrar a vida de vocês pro mundo. Porque tem gente que na cidade que nem sabe. Não. Que, como que faz as coisas, como que depena um frango. Ah, não sabe. Não sabe, então, por isso que eu tô mostrando. Isso que nós estamos fazendo aqui é de roça mesmo. É de roça, então. É que é de roça, é fazendo, aprendendo, né? E eu gosto tanto de fazer que eu não quero parar. Eu quero continuar. Eu vou falar uma coisa pro senhor, na roça, todos os lugares que eu vou, eu sou bem recebido. Graças a Deus, porque o senhor sabe como viver com o povo. Eu sei, mas o povo da roça, eles são muito hospitaleiros. Assim, ó. Toda vez que eu chego assim, ah, vamos tomar um café. É, ah, certo. Já é cedo, não vai estar indo embora, é cedo ainda. É mesmo, é. Eu vi o senhor lá aquele dia no mutirão, gostei de, quando o senhor chegou lá, já gostei da chegada. É, então, mas a gente é, porque eu já convivo com o povo da roça faz tempo, né? Porque aquele Robertinho é muito amigo meu, né? Falaram que o senhor falou que viu o Robertinho convidou, eu digo, ah, já sei que é boa pessoa. O Robertinho é boa gente. Se veio pelo Robertinho é boa gente. É, o Robertinho é, pra mim, é uma coisa de irmão meu, muito bonzinho, né? O Robertinho tá fazendo um trabalho bonito também, muito né? Muito bonzinho o Robertinho, nossa. Legal. É, legal, Robertinho. E o senhor nunca quis morar na cidade, ô seu Fredinho? Até eu queria, esses 5 anos atrás na cidade, porque eu, fala bem a verdade, eu não tô aguentando muito trabalhar mais, né? Eu tô cansado. Tem uns tempos parece umas dores em mim assim, hoje graças a Deus não tá umas dores aqui assim no meio das costas, que eu tenho que até estar tá deitado, não aguento a dor. Mas será que é por causa de esforçar muito? É capaz que é, não. E, mas eu tenho até uma casinha, um barraquinho em São Luís, né? A minha esposa não quer ir morar lá, tá fechada. Nossa, que engraçado, ela que não anda direito, ela quer ficar aqui, né? Parece que quer morrer aqui mesmo. Ela falou, é. Ela não quer ir embora pra cidade. Ele tá lá, mas até tá fechado, mas eu queria ir morar lá. Eu queria morar sair lá. Sair daqui, digo, ah, vamos morar lá, porque digo, eu vejo serviço aqui e fico triste não poder fazer, que no sítio, na roça, no terreno, a gente levantou cedo e a gente já tá vendo serviço, precisando fazer. É verdade. Acordou na cama, já pensava, eu tenho aquilo lá para fazer, é. Que eu precisava fazer hoje, que tá na hora de fazer. E a gente, conforme o serviço, a gente não aguenta, né, fazer.
Então eu queria ir embora para cidade, para ele não estar tá vendo serviço e não aguentar fazer. Porque isso não viu o serviço. Mas ela não quer ir, né? Daí ele fica aqui. Daí jogar uns baralhinhos de gatão, jogar palitinho lá e. Mas eu. E ficar lá com os amigos, mas ela não quer ir, né? Mas aqui o senhor mexe o corpo. Se o senhor for para a cidade, aí é ruim se a pessoa não mexe com o corpo, né? É o senhor sabe que, disso, isso, né? Que eles falam, é. É. É porque eu carregava um morão grossuro desse telho aí. Daquela altura daquela trava para baixo assim, eu pegava, jogava nas costas, eu levava lá em cima, na divisa lá em cima, nas costas. Uhum. Eu devagarinho levava. Agora não aguento mais fazer isso, que o corpo não aguenta. Ah, mas tá cheio, certo. Você... Cheio de dor, né? Mas diz que eu tenho vontade de ir embora e largar a roça, por causa a gente vê o serviço, não aguenta, né? Ué, mas eu podia fazer um serviço mais leve, né? É, a gente tem outro serviço mais leve que a gente pode fazer, assim, esticar um arame, assim, uhum. Que é um serviço leve para não carregar peso, mas carregar peso eu já não aguento. Carregar peso é perigoso. Não aguenta, é. E se eu tenho alguma doença, tomo algum remédio normalmente, não? Eu não tomo remédio, nada, minha esposa toma remédio, eu não tomo. Você não toma nada? Deu um resfriado no ano passado, daí precisei ir lá pro médico. Precisei pro médico, tomou um remédio, mas isso é resfriado aqui. Que tá dando mesmo no povo, tá aparecendo, né? Que é virose que tá dando, né? É, mas isso é normal. É um vírus que tá dando no povo. Derruba a gente, mas né? Mas isso é normal, porque eu sou vacinado contra a gripe que fala, né? Mas vacinado é aquelas vacinas que eles dão lá no posto? É, no posto, mas só que mas aquilo lá veio não resolve, não. Nem de junho que dão. Não, mas às vezes não segura, não. Eu seguro uns 10 meses, seguro. É. Agora, quando vai vencendo agora... Vai lá pra mês que vem, acabando o efeito, né? Vai acabando o efeito. É. Vai acabando o efeito aí. Uhum. Mas fazer o quê? Ele vai indo até a morte chegando, vai indo devagar, né? E o senhor quer fazer alguma coisa ainda na vida, ou seu Alfredinho? Tem um sonho que o senhor gostaria de ver realizada? Eu tenho uma coisa que eu tenho que fazer, mas não é serviço, né? Mas pode falar o que é, então. É, eu queria assim... conversar o advogado e dividir com os filhos o terreno. Antes do senhor morrer? Quando eu morrer, hoje minha filha e minha esposa, vai. Eu vou conversar com o advogado e vou dividir o terreno para os filhos. Para depois, em falta da gente, não dá problema. O senhor Alfredinho, e caça? O senhor caçava quando era mais jovem, não? Quando tinha pessoa caçar, pescar, nunca lhe dei. Não? Nunca? Nem pescar e nem caçado. Por que? Será? Não gostava? Não é, eu trabalhava bastante também, eu não tinha tempo para nada, né? Não tinha muito tempo, né? Escureci no serviço, eu trabalhei até numa fazenda, perto do morro aí. Vocês perderam o pai quando era criança, não era isso? Fiquei com 16 anos. É. É. E aí a gente não tinha tempo de pescar nem caçar, né? Uhum. Era mais no serviço. E não tive tempo de estudar também, porque meu pai... levava no serviço, do serviço eu vinha em casa, tomava um banho, comia uma comidinha, ia pra aula, vinha da aula. Era para ir no serviço de novo, né? Então eu não aprendi nada na aula, e eu gostava mais do trabalho do que do estudo. Daí não aprendi mesmo, né? Uhum. Eu gostava mais do serviço do que do estudo, não sei porquê, que eu gostava. Não, mas eu também, eu não gostava de estudar, não. aí empatou, né? Estudar, até mas... Eu cortei meu pé no serviço uma vez, que veio até o final até agora. Aqui, ó. Uhum. E aí, isso aqui foi cortado no serviço. E aí, que é? Com gancho ou com enxada? Enxada, isso aqui. Isso aqui, nossa, isso aqui faz. Olha, faz mais de 60 anos que foi cortado isso aqui. Tem uma cicatriz ainda aí. Uhum. Mas cortou o osso também, não? Afundou lá embaixo ainda. Uhum. Afundou lá embaixo já. Arranhou? Sim. É. E aí, como é que fazia quando acontecia uma coisa dessa? Levava pra cidade? Sarava em casa. Em casa? Não tinha nem hospital, isso 70 anos atrás. Eu era criança naquele tempo. Mas como que sarou isso aí, você lembra, não? Ah, foi uns 2 meses pra sarar. Mas o que que colocava no pé? Pô, o estado de arnique, deixa eu falar. A planta? É um coisinho que dá... tem plantado também, mas dá pra beber pro mato também, dá assim pra beber da estrada. Ah. Colocou o tarde arnica e foi pôr uns remedinhos. Arnica não é o sapé macho não, né? Não é. É outro, né? É diferente. É outro, diferente. É. Mas que parece um pouco o sapé macho, não parece? Parece um pouquinho. Quando ela tá pequena aqui. Só que o sapé macho é verdinho, o arnica é meio azulzinho. Ah, ele é meio azul. Ah, azulzinho, tá. É.
Aí foi e curei em casa mesmo. E meu pai muito bravo demais, demais, né? Desci pra mim, que foi no carpi. Foi carpi lugar de mato, assim, matão, assim, que tinha aqueles pau derrubado, assim. E o mato artinho, aí tinha que passar a enxada cortando aqueles matos. E a enxada deu no pau, que tava assim. Aí subiu. E veio enchendo o pé. Ah. E ele dizia que era preguiça, meu. Ah, que o senhor fez isso pra... Pra não trabalhar. É, isso é preguiça. Eu agora sentei, agora chorado. Não é preguiça, pai. É enxada mesmo que varrou aqui e cortou bastante. É, meu pai é, graças a Deus, ele é trabalhador. Trabalhador, meu pai, nossa. O que, que o senhor aprendeu com ele, seu Alfredinho, que o senhor guarda até hoje, foi importante na sua vida? Eu aprendi mais com ele. É serviço mesmo, né? É serviço, depois o resto aprendi sozinho. Eu aprendi a castrar cavalo, aprendi a castrar boi. Uhum. E a gente sabe, porco, cachorro. E amansar gato, animal também não? De amansar burro, amansar cavalo, sim. Aprendi sozinho e fui aprendendo de gostando do serviço, né? Uhum. Gostava o caitombo, montava o caí, gostava para montar de novo. É. É. Então a gente aprendeu assim, né? Tá certo. É. E agora vai sapecar o bichinho aí, não? Agora vai sapecar ele um pouco, né? Nossa, sacana, bicho. Mas o senhor já viu isso também, fazer isso? Eu já vi, mas é que eu quero mostrar pro mundo, seu... Como é que é aqui na roça, né? Exatamente, é. Eu não posso falar que eu sei, porque senão vocês não mostram. Não, cês... é. Aqui o senhor come um produto desse, o senhor está vendo a saúde dele, né? Nossa, a cor. É, e o que o senhor compra lá fora, a gente é branco. Não, não sabe o que a gente está comendo, né? Não sabe o que está comendo. Tem um restinho disso? É, a gente está comendo uma coisa que a gente não sabe como é que era aquilo, né? É. Não, só o gosto de que tem aquele frango branco ali já não dá vontade de comer. Só se for bem frito mesmo, igual o senhor falou, assim, porque aí já tem o gosto do queimadinho, né? É assim. Não quer sair, né, velho? A pele ainda não saiu? Ah, tem um ratinho de amarelo aqui. Agora saiu. Já foi já? Ah, já tá. Mas eu lembro que eu não acabo arrumar depois, velho. O bichinho tá gordo, né? Tá, velho. Tá gordinho. Tá gordinho, né? Ah. Vou ter que colocar a cabeça na água, por causa desse sangue aqui que fica mole lá na água. Uhum. Ele coalha, né? Aí o senhor bota dentro da água para ele coalhar. É lá, ele dá uma coalhadinha lá. Tem que tirar o ninho dele aqui. Acabou assim, fui pegar essa faca, peguei no escuro lá, né? Liguei lá, crepitou lá, não tem nada no rio. Qual que é a parte que o senhor gosta mais de comer, seu Alfredo? Eu? É. Aí o frango eu como qualquer um, né?
qualquer um, né? Manda ver. O meu filho agora é a cabeça do frango. Agora eu é qualquer um. O outro já gosta peito de frango. Agora eu pescoço de frango para não ter dentro, eu não como mais, gostava. Mas não tem dentro para... O seu Zé Liano diz que não tem dente, ele come até churrasco? Agora, então, agora minha esposa gosta aqui, hein? Dela os dois pés do frango. Ela gosta do pé. Os dois pés do frango é dela. Então o Zé Liano come churrasco? Come, ele come milho, milho verde. Nossa, canivete certo, não? Não é, com a boca? Corta com canivete certo. Não, sabe o que falaram pra mim? É. Que depois que a pessoa fica muito tempo sem dente, a gengiva fica dura. Olha. E funciona, ela consegue funcionar meio igual dente. Tá mais bem, né? Tá mais bem, né? O chiqueiro tem um porquinho, você já viu? Ah, tem um porco aí? Tem um porquinho de chiqueiro. Ixi, quando o senhor for matar, então eu vou querer vir aqui também. É. Porquinho. Aí pode explicar o que você tá fazendo, né? Vai tirar a barrigada. A barrigadinha, né? É, a barrigada. Vai tirar a barriga dele, né? Acho que eu vou matar o outro enquanto eu vou embora. Vai demorar o abraço aqui, né? É. Mas tu vai matar mais um? Vou. Pode ser a cabeça, hein? Vai. Você usa o pau pra bater? É, eu bato porque tem um ossinho aqui, né? Tem um ossinho aqui daí, ó. Eu corto com ossinho aqui. Essa madeira tá parecendo guatambu, o que que é? É guatambu. Só pelo som tá aparecendo, né? O senhor conhece madeira, é guatambu sim. Mais ou menos. Já usei muito cabo de guatambu já, né? Aqui tem guatambu, hein? Tem? Perto da casa, tem a torceria, hein? Ah, tô vendo ali. É. Tem guatambu aqui. É o melhor cabo pra... Eu gosto. A ferramenta é o guatambu, pra machado, pra enxada, pra cabadeira, pra enxadão. Porque o guatambu é uma madeira, firme, né? É firme, ela atura bem também, né? Atura bem, é. Tirar o papo dele. O papo você joga para as galinhas comer, não? Eu jogo galinha. Ó, já pegou, já. Ela não tem nem aí se era do irmão dela, né? Ah, a pessoa, isso aqui, tá aqui. É comida, né? É pra mim mesmo. Agora que eu corto nos pedaços. Agora é minha esposa que corta lá, porque na hora de cortar assim, eu não sei cortar, né?
Ele tem a juntinha. Ah, ela corta no lugar certinho. Tem a juntinha pra pegar e a gente não sabe a juntinha pegar, né? Então sua parte já tá feita. Agora a minha parte aqui é só a moela, que é a moela também me dá pra ela. Né? A moela também, eu tenho que abuiar ela aí. Ô, seu Alfredo. Sim? Eu acho que eu vou chegando então. É, eu... Aí eu já peguei o telefone seu com a sua esposa. E aí eu marco um dia. Porque eu queria chegar cedinho. Porque daí eu saio pro... O que o senhor estiver fazendo no dia que der certo. Então daí a gente já fica, quem não sai, né? Já fica mais perto de casa, né? Pode ser também. É, não já fica mais perto de casa. Se eu tiver uma entrevista, ele não muda. Aí nem muda o dia. Não, mas daí o senhor faz o seu trabalho normal. E aí eu fico ali do lado, assim, sabe? Se for arrumar uma cerca é fácil, porque daí o senhor vai trabalhando, eu vou perguntando, aí o senhor vai falando as coisas. Ah, é? É mais legal quando o senhor tá trabalhando. O senhor que sabe, então. É sim, claro. Fica mais bonito. Ah, o senhor quer pegar no serviço. Isso, é. Porque aí surge outro assunto lá, porque... Aí a gente vai perguntando as madeiras que usa fazer morão. É certo. Essas coisas, né? Entendi, então. O senhor tem gado ainda? Tem. Mas o leite você não tira não, né? É porque a vaca agora ela vai ganhar bezerrinho. Vai ganhar ainda. Tá falhada, né? Aham. Tá falhada que diz, né? Sem bezerrinho. E vai ser quando tem leite é o senhor que tira? Daí a gente que tira, né? Então tá bom. A gente que tira o leitinho aí. Que... Tem no vidro aí enxertado, a vaca, mas tá tudo... Vai demorar pra parir ainda. Tá sem cria, vai demorar. Então tá bom. Seu Alfredo, então bom trabalho pro senhor, que o senhor ainda vai longe aí. Mais um frango que o senhor pegou, né? Não, não vai nada, tantinho. Mas se eu quiser dormir aqui em casa, tá jorge? Não, eu vou dormir na minha casa. A casa é grande, tem espaço aí. Eu vou acordar amanhã, 5 horas, e eu vou pro São José já. Meu Deus, é, mas tem espaço a casa, se eu quiser ficar. Agradeço aí. Muito, agradeço. Quem sabe outra oportunidade. Hoje eu tô já marcado pra ir pra lá. É. Então, mas tem. Tá jorge, né? Obrigado, agradeço. Gostei de conversar com o senhor, viu? Sim.